tem tantos crentes miseráveis espiritualmente, emocionalmente, com a família arruinada, com o financeiro, assim, uma vergonha, porque eles só vão a José, a Jesus, quando tem uma necessidade, para buscar a solução de algo. E aí quando eles obtêm, eles pegam o que eles querem, eles voltam. Tem gente apresentando desculpas e desculpas. E o Senhor está dizendo, para, solta, deixa tudo. É hora de você se mudar para perto de José. É hora de você ir para perto, mais perto. Venha para mais perto de Jesus. Nós precisamos tomar decisões que vão nos aproximar dele. Tudo que favorecer a sua vida espiritual é bênção para você. Tudo. Levanta. Em nome de Jesus. Quem vai para perto de José, quem vai para perto de Jesus, que está debaixo do sangue dele, o que está acontecendo lá fora não vai acontecer na vida dele. Tem proteção. O Senhor está te chamando. Ele quer cuidar de você. Ele quer que você se mude aqui para Gozem. Vem para mais perto dele.